Like, baby, I'm up in my bag. I can't believe baby so mad. My baby, she looking so bad. Lil' mama, I just wanna ball. So I had to give it my all. They praying on me that I fall. But they don't be getting that call. They say for the flex, no, it's fast. Bom dia, gente. Já cheguei do treino. Como vocês sabem, eu chego morrendo de fome, ainda mais que treino de pé, né? E vou colocar um pouquinho de água aqui nos meus ovos mexidos. Aqui tem dois ovos. E eu coloco água porque eu acho que fica mais cremoso quando a gente coloca água no ovo. Não sei se é coisa da minha cabeça, mas eu sinto que ele fica mais cremoso. E temos novidades por aqui. Mudamos de academia, o nosso plano tinha acabado. E a gente tava em dúvida se ia continuar ou não na academia, porque como eu já comentei com vocês, ela ficava muito cheia às 5h30 da manhã. Daí no sábado a gente foi conhecer uma academia nova, que é essa que a gente tá fazendo hoje. E, gente, sensacional, gente, amor. Ela é muito espaçosa, os equipamentos são tudo novinhos, porque ela é uma academia recente que abriu aqui na nossa cidade, acho que não faz nem um ano. Dá pra gravar bem de boa pra vocês, sabe? Ela fica cheia, porque agora as academias são cheias, 5h30 da manhã, só que é muito mais tranquilo, porque como ela é uma academia mais espaçosa, a gente consegue treinar bem de boa, não precisa ficar revezando aparelho, sabe? Eu não sou uma pessoa que gosta de revezar aparelho. Se eu vejo que uma pessoa tá ali treinando no aparelho, eu vou fazer outra coisa e não fico revezando. Não gosto muito, não. Prefiro deixar o aparelho pra pessoa. Já comento aqui também quem não gosta de revisar aparelho. A única coisa, sim, que eu posso dizer que é um ponto ruim da academia é que ela não abre no domingo aqui na minha cidade. Porém, como ela é uma academia de rede, a gente consegue treinar em outras, né, que abrem no domingo. Então isso é bom. Nossa, meu ovinho tá super cremoso, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ó, bem cremosinho. O ponto do ovo que eu gosto é assim, ele não fica tão cru, mas ele não fica também tão passado, fica bem cremoso dessa forma. E daí eu jogo um pouquinho de orégano aqui por cima e eu acho que fica muito bom. Uma coisa que eu tô gostando muito de pôr no café é um pouquinho de canela. E eu acho que fica muito bom. Daí eu dou uma misturada aqui no coador e jogo água. Maybe I made some mistakes. Maybe you shouldn't talk that way. Really matter if the best made. Or if I wore the same shirt that day. Maybe I don't think the same. Maybe you should. Let me show.
And I don't need you, but I want you. If you hate me, you're supposed to. I'm not someone you lean all your way on. If you don't need me, why you call me in the night when you're so lonely? Lay it on me. So baby, come on. Tonight, just let me be your someone. Agora são 11h30 e eu já vou fazer o meu almoço, porque daqui a pouco eu tenho que sair para poder fazer a manutenção dos meus cílios. E geralmente eu almoço 12h30, 1h, só que como eu vou estar lá fazendo a manutenção nesse horário, eu vou ficar morrendo de fome, minha barriga vai ficar roncando. Então já vou adiantar isso, até porque depois eu vou no mercado. E a gente sabe o que acontece quando a gente vai com fome no mercado, né? Sempre traz aquilo que não era pra trazer, então eu já vou garantir, já vou de estômago forrado. Já montei meu prato aqui e de almoço, geralmente, aqui em casa é sempre o básico. Arroz, feijão, fiz carne de patinho, na verdade, essa carne de patinho eu já tinha congelado e daí descongelei ontem, que isso facilitou demais a minha vida, senão eu não ia ter proteína hoje, eu ia ter que fazer algum ovo, daí já me salvou essa carne. E daí eu fiz uma saladinha de alface e tomate. Acabei de chegar em casa e eu já comecei aqui a tirar as coisas da sacola pra poder guardar. E daí eu já vou mostrar pra vocês o que eu comprei. E o barulho de obra está presente neste momento, mas eu acho que ficou ruim, né? Voltando para o barulho de obra. Comprei 4 iogurtes desse daqui da Batavo, natural desnatado. Eu gosto muito do Danone ou o da Nestlé, mas não tinha... Mas não tinha no mercado. Só tinha esse daqui da Batavo. Eu peguei 4. Comprei cacau 100%. Esse chá aqui, ó, Adormecer. Não sei se tá focando. Este daqui, que é um chá de camomila, capim, cidreira, hortelã, erva doce. E tem 100 saquinhos. Eu gosto de tomar pra dormir, né? Antes de dormir, pra dar aquele soninho, sabe? É muito bom. E eu comprei também água com gás, que aqui em casa a gente toma bastante. Eu tomo uma garrafa dessa, o Felipe toma outra por dia, então já vão 2. Acaba super rápido aquele fardinho com 12. Peguei também cloro, desta marca aqui, que boa, cloro gel. Não sei se é novo, porque eu nunca tinha visto no mercado. Essa marca aqui, que boa, eu acho que ela é aqui do sul. É uma marca super boa de água sanitária, eu gosto bastante, só compro dela. Só que esse daqui, cloro em gel, eu nunca tinha visto no mercado. Espero que seja bom, quero tirar umas manchinhas de mofo, tanto lá do meu teto, né, do vazamento, como algumas manchinhas também, porque aqui no meu apartamento é muito úmido, então dá muita umidade. E sempre tem que ter um cloro em gel pra poder limpar essas manchas.
E o que mais? Ah, isso daqui, por último. Peguei um pudim desse daqui sem açúcar. Essa marca aqui é muito boa. Eu já tinha visto de coco e de chocolate, mas de leite condensado mesmo, que é o pudim, né? O gosto do pudim, eu não tinha visto. Então comprei pra gente experimentar. E foi isso que eu trouxe do mercado. Meu lanche da tarde agora. E meus cílios ficam bem cheinhos quando eu faço a manutenção. Mas é proposital, porque como a minha manutenção é em 30 dias, né? Ele fica assim mais cheinho, mas dá uma semana ele já começa a ficar mais natural. E eu pedi pra ela diminuir mais um pouquinho pra ficar ainda mais natural. Eu não sei qual que é o tamanho que ela botou agora, mas o volume que eu faço é o volume brasileiro. E gente, eu tô com tanta dor, mas tanta dor. Tanta dor no superior, no ombro, no peito, bíceps. Vocês não têm noção, porque no último treino eu aumentei todas as cargas, né? Porque eu estou com foco de definir este bracinho, porque é onde eu mais acumulo gordura do meu corpo, onde eu tenho mais dificuldade de definir o meu corpo, é os meus braços. Os meus braços acumulam muita gordura. Parece que a gordura toda do meu corpo vai pro meu braço. Se eu engordo, o que engorda primeiro é o meu braço. Então essa é a minha maior dificuldade e é onde que eu quero focar mesmo, é na definição dos meus braços. Porque minha perna, ela é mais fácil de definir. Bumbum também é uma coisa que eu tenho um pouquinho de dificuldade, mas quadríceps ali eu acho que é o meu dominante. Eu só preciso criar um pouco mais de volume ali. Mas a gordura chata mesmo é no meu braço. Essa gordura não quer ir embora, mas com foco ela vai, né? A gente tá no foco e ela vai embora. Esses bracinhos ainda vão ficar bem definidos. Mas agora eu vou fazer meu lanche, que vai ser iogurte com uva e whey. Esse lanchinho aqui tem sido o meu favorito da tarde. Eu sou muito de fase, né, gente? Tem vezes que eu sou da panqueca, né? Daí eu como só a panqueca até eu enjoar. E agora eu tô nesse iogurte natural com whey e fruta. Ó, como engana, ó. Raspei o pote todo. Diz que tem 170 gramas, mas só tem 150, ó. Já me lograram aqui, ó, 20 gramas a menos. Vou colocar 20 gramas de whey e tô viciada no sabor de leite em pó. Tem sido meu favorito porque ele é bem neutro, então combina com qualquer receita. Eita, fiz cagada, né? Esse pote aqui tá muito pequeno pro meu lanche. Ah, vou mudar de pote, gente. Não, vai dar ruim. Vai dar bem ruim. Vou colocar aqui nesse bol. Só sujei o pote. Devia ter feito desde o começo aqui.
pronto. Piquei a uva assim, ó, pra render mais. Aqui tem 80 gramas de uva. Aquele potinho que foi enganação, que não tinha 170, tinha 150 gramas de iogurte e 20 gramas de whey. E, gente, isso daqui fica tão bom. Porque uva, gente, combina muito com iogurte, tá? Se você nunca comeu, coma. Fica muito bom. Ainda mais assim, geladinho. E eu misturo mesmo, gente. Toda comida, como almoço, lanche, eu gosto de misturar. Porque eu gosto assim, ó, com sabor, pegar tudo junto. Muito bom. Gente, pra quem não gosta do gosto do iogurte, colocar whey no iogurte deixa ele docinho. Fica parecendo aqueles iogurte que a gente compra com sabor no mercado. Você coloca whey, fica proteico, não vai ficar com açúcar o seu iogurte e fica gostoso. Daí joga assim uma frutinha, um morango também fica bom, uva. E tem que ser um whey bom, né? Se você colocar um whey ruim, não vai ficar bom. Mas colocar um whey de qualidade, um whey gostoso, o iogurte vai ficar bem bom. Esse ralador aqui é com certeza uma das melhores aquisições que eu fiz nos últimos tempos. Gente, foi muito fácil ralar essa quantidade aqui de queijo, muito rápido. Com certeza se eu fizesse no ralador ia demorar muito mais. Fora que ele facilita demais no meu dia a dia para ralar cenoura, para fazer aquela batata chips. Esse utensílio aqui virou um dos meus utensílios indispensáveis na cozinha. Não vivo mais sem. Agora já são 7h40 da noite e eu já estou com sono. Quando a gente acorda cedo, a gente sente sono cedo também. E a janta hoje vai ficar por conta do Felipe. Depois ele vai fazer a janta, daí eu mostro pra vocês. E agora eu vou assistir um filme. Vou terminar, na verdade, de assistir um filme. Comecei a assistir ontem, mas como já estava tarde, eu decidi terminar ele hoje. Na verdade, esse filme eu já assisti mais de 10 vezes. Porém, é um filme muito bom que eu não me canso de assistir. E o filme que eu tô falando é simplesmente este daqui. Filme bem novinho, de 2004. Como se fosse a primeira vez. Eu amo esse filme. Eu acho que é um dos melhores filmes de comédia romântica. Tanto a história. Acredito que todos vocês já devem ter assistido esse filme, né? Que ele é muito famoso. Mas, se você nunca assistiu, pare agora o que você está fazendo e vá assistir esse filme. Ele é muito bom. Você, Lucy. Obrigada. E você é um amigo da Lucy. Foi você que fez a fita. Eu acho que ele é mais do que um amigo. É meu namorado, né? Exatamente. Vem cá, todo dia você ajuda ela a sacar de ovo e espera até que tenha assimilado tudo pra fazer com que se apaixone por você outra vez? Exatamente. Felipe fez o nosso lanche da noite, que é pão de trigo. Ele fez um hambúrguer de patinho moído na air fry, colocou 20 gramas de queijo. Aqui o hambúrguer tem 80 gramas, alface e um pouquinho de ketchup zero. E depois falam que é difícil fazer dieta. Isso daqui é difícil, gente. Pão de trigo, carne moída, isso aqui é muito gostoso. E tá na minha dieta. Não tem nada de difícil, né? That way really matter at the best, man, or if it was.
Estamos em outro dia por aqui, o dia que eu estou editando esse vídeo e vou subir ele ainda hoje pra vocês. Acabei nem trocando, tô ainda de look de treino, porque vim direto editar o vídeo e eu tô vendo aqui que eu não finalizei o vídeo, porque eu estava no quinto sono. Mas, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar a nossa rotina na nova academia, que a gente tá bem feliz, a gente tá amando treinar lá. E se você gosta desse estilo de vídeo, de rotina fitness, rotina saudável, vlogs, já se inscreve aqui no canal. Não esquece de deixar o like também, que me ajuda bastante, comentar aqui embaixo também. Fiquem com Deus, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!